pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. A nossa receitinha de hoje vai ser um suco. É um suco desintoxicante, um suco de abacaxi com hortelã. Eu tenho aqui o abacaxi hortelã, vou mostrar para vocês. Então, pessoal, eu tenho aqui um abacaxi bem maduro, tá bem madurinho mesmo. Eu tenho aqui na minha horta o hortelã, então eu peguei o hortelã bem fresquinho. Olha o tamanho dessas folhas, estão enormes. Eu peguei quatro pontinhas de hortelã. Elas estão bem bonitas, o tamanho dessas folhas. Adubada com esterco de ovelha, gente, tá linda. Então eu vou fazer assim, eu vou tirar as folhinhas do hortelã, vou colocar somente as folhas no liquidificador. E vamos precisar de quatro talinhas de hortelã, 1 litro de água. Eu vou usar aqui mais ou menos quase a metade do abacaxi. Então, vamos tirar aqui os talinhos. Essas pontinhas aqui, gente, dá para plantar. Esses talinhos aqui do hortelã. É só colocar na terra que ele vai brotar. O hortelã faz muito bem para nossa saúde. Combate dores também, gente. Dores nas articulações, porque ele é um anti-inflamatório também. O abacaxi, o hortelã são diuréticos também. Então, vou cortar aqui o abacaxi. Esse abacaxi tá muito maduro, então vamos ver como ele está. Ah, ele está bom. Então, vamos tirar mais ou menos. Vou fazer ele aqui em três partes, né? Dá pra fazer três sucos desse abacaxi. Porque eu vou fazer 1 litro de suco. Então, vamos fazer assim. E essa casca aqui também, gente, a gente não vai descartar essa casca. A gente vai fazer um chazinho diurético também com ela. Do abacaxi a gente aproveita tudo. Até a ponteira ali pra plantar, se você quiser. Aqui está o abacaxi já cortadinho. Ele está limpinho porque eu já lavei ele. Agora vamos cortar em cubos aqui esse pedaço para a gente fazer o suco. Aqui a gente vai reservar essa casca. Vamos adicionar água. Vamos tampar e bater até ficar bem trituradinho, porque esse suco aqui a gente não vai coar ele. Gente, eu nem coloquei toda a água aqui porque senão vai derramar. Mas dá para adicionar mais um pouquinho. Só para dar uma misturadinha. E aqui está pronto o nosso suco. Bom, aqui está o suco. Vamos colocar ele no copo. Olha, gente, que maravilha esse suco. Eu vou tomar aqui o suco, né? Ele é um suco desintoxicante e é diurético também. Muito bom, vale a pena fazer. Não precisa adicionar açúcar. Muito bom mesmo.
Experimente fazer aí, gente. Maravilha. Então, pessoal, essa foi a receitinha de hoje. Suco diurético para você aí que tá com retenção de líquido. Essa receita aqui é maravilhosa. Experimente fazer aí, tá bom? Fique com Deus. Um abraço e até o próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. E compartilhar essa receita que é maravilhosa. Vale a pena fazer. Não, tô fazendo vídeo.